Eu nunca nem soube que isso acontecia no carnaval. Mas quer Eu saber o que também é? não sabia. Futebol no carnaval. Tá perdida, né? Tô. Eu só sei que é Denilson porque a gente viu ele lá, Então pronto. mostrou o show, mas é o quê? É o Chama quê? ele que a gente vai descobrir a partir de agora. E você que tá em casa vai ficar ligado dessa curiosidade que é só a TV Nova trazendo para você. Vem, Denilson, que eu quero ver esse mistério desse futebol carnavalesco. Gente, bora, homem, que eu tô curioso. E aqui o clima é esse, é futebol, meu amigo. E é futebol de Papangu. E eu tô no meio da festa aqui pra me juntando a esse pessoal aqui de Bezerros, porque carnaval aqui, viu, parou ainda não. Hoje é terça-feira, teve essa atração aqui maravilhosa, tá tendo, na verdade, tá no intervalo aqui. E até a prefeita veio curtir também, fazer foto com os Papangus. Prefeita, eu vou invadir a foto de vocês aqui, porque tá bacana aqui, né? Vai! Prefeita, explica essa animação aqui, porque desde as primeiras horas da manhã tá todo mundo brincando, dançando e comendo angu ali, porque ninguém é de ferro também, né? É isso aí. Esse futebol do Papangu é tradicional aqui no nosso município. Faz 20 anos dessa edição, então a gente tá super feliz. Muita gente feliz, muita criança, muita família vindo participar conosco nesse abre-alas da terça-feira do carnaval da gente, com o tradicional folia do Papangu aqui no campo de futebol. Patrocinado, obviamente, organizado pela Secretaria de Cidadania aqui do município. Vocês podem ver, tem um monte de gente circulando, já premiou todo mundo, comendo um anguzinho com galinha, que é a origem do nome do Papangu. E a gente está super feliz de estar realizando. Agora me diga uma coisa, onde é que vocês arrumaram tanto Papangu bom de bola? Porque eu só vi craque aqui. Menina, é meio difícil jogar isso com a máscara no rosto. Baixa a cabeça, não sabe onde a bola foi. Mas esses craques aqui, viu, fizeram a festa hoje. Tem gente convidada, tem gente que faz parte do futebol dos veteranos, tem gente que faz futebol de várzea na zona rural, tem crianças, família, todo mundo jogando. A gente convidou algumas pessoas e que tradicionalmente participam. Tem os veteranos e os grandes nomes ali, como o Marquinho, como o Pop Petelec, que vieram prestigiar com a gente, e além de alguns colaboradores do município que vieram participar. Agora o Carnaval de Bezerros nesta terça-feira está só começando. Adianta pra gente o que é que vai acontecer hoje ainda. A gente está consolidado como um dos melhores carnavais e mais seguros que Bezerros já fez, então a gente está muito feliz. Mas hoje a gente ainda tem muito frevo no pé, tem André Rio, tem Marreta e o Planeta, quem é a nossa rainha, o Barramalho, né? Tem Marcelo Falcão encerrando a noite ali, né? Com muito rock, do jeito que a gente gosta. Então a gente está muito feliz em encerrar com chave de ouro esse evento. Prefeita, parabéns pelo Obrigada. Trabalho. Daqui a pouco a gente volta a conversar, porque eu vou falar agora com os peladeiros aqui. O pessoal está aqui, ó, no momento de confraternização, esperando o próximo jogo. Vamos conversar. Meu peladeiro, me diga aí, quantos gols você marcou hoje aqui? Porque foi difícil jogar de máscara, né? Foi muito difícil. É, infelizmente não consegui marcar nenhum gol, mas dei passar aí para meus companheiros fazer o gol. E o mais importante é que minha equipe saiu vencedora. No final, todos saíram vencedor. Que uma festa dessa, isso é muito importante, não tem vencedor. Me diga uma coisa, você não foi o artilheiro, você foi o garçom do time. Foi o garçom do time. O artilheiro foi meu companheiro aí que fez dois gols. Então o artilheiro foi esse aqui. Esse aqui tem cara de artilheiro, tem um bigodinho de artilheiro, tem cara de jogador de primeira. Quantos gols você marcou hoje? Fala aí pra gente. Hoje nenhum, dei duas assistências. Hoje eu não tô acertando uma, só tem garçom aqui. Tem garçom. O artilheiro tá ali atrás, ali, ó. O artilheiro tá se resguardando. Onde é que tá esse danado aí? Que eu sei que ele foi esse aqui. Ganhou até medalha aqui. Quantos gols marcados hoje? Um, só um, é 10 anos parado, mas nunca esquece. 10 anos parado, marcou um gol e foi artilheiro do time? Com certeza. Então foi fácil jogar hoje, não foi não? Foi. O time de amarelo, eu tava de amarelo, mas eu vi o time de amarelo muito forte, aí fui pro time adversário pra fazer o gol. Agora, pra aguentar o pique desse jogo, num sol desse, com essa roupa pesada, como é que faz pra aguentar tudo isso aí? É na força da cachaça, meu amigo. É a cachaça que faz isso aí, é na força da cana. Tem que ser no bicombustível mesmo. É, tem que ser no Aico. Aí tá certo. Tá todo mundo escondendo o jogo aqui, porque eu assisti um pouquinho da pelada ali, eu só vi craque jogando. Agora na hora da entrevista, só tem garçom, só apareceu um jogador de marcar um gol só. Vocês estão escondendo o jogo pra mim, mas tá tudo certo. É isso, gente. Tá rolando uma orquestra aqui também pra animar o pessoal que vai chegando pra curtir o Carnaval de Bezerros. Tá no intervalo, daqui a pouco tem outra partida. Tem mais umas três partidas hoje. O pessoal vai comendo angu aqui pra recuperar as energias. E a gente vai junto aqui com esse pessoal acompanhando
os Papangus de Piseus, o futebol diferente, futebol do Papangu, porque a TV Nova está em todas as regiões do estado, cobrindo o melhor carnaval de Pernambuco. Ô Denilson, valeu muito! O cara tava no time, aí disse que o time tava muito forte, ele pegou o time e ainda fez o fez gol e ganhou. O placar final foi 1-0. Então, cara... se ele foi o cara do gol, olha aí o jogo, olha aí o jogo. E tem que jogar mascarado, viu? Tem que jogar vestido caramba, de papangu. Deve ser difícil. Deve ser difícil. Aí tinha o lilás, o roxo, o lilás e o amarelo. Aí o cara disse que o amarelo tava muito forte, ele passou por trás. Olha o gol, é não, pensei que ia ser o... menino bicicleta, mas não foi no gol. Richarlison, é Richarlison. Ó, esse time tá tão bom que devia ir pra uma disputa internacional. Copa do Mundo, Champions League, Europa League, devia ir pra essas competições. Agora imagina o coitado do goleiro pra ver a bola e defender com essa máscara na cara. Até o goleiro usa máscara. Caramba, agora que... Olha aí, olha o pernambucano, né, gente? Irreverente, como sempre no carnaval. Futebol de Papangu. Eita. Eu tô amando isso, gente. Muito legal. Isso é maravilhoso. Eu quero jogar ano que vem. Vamos que vem jogar? O time da TV Nova. O nível do time vai subir ou cair contigo? É cair, meu filho, que eu só sei o que é a bola. Ainda vai com a máscara dessa. Nem a bola eu vou saber o que é. O que será? Olha a comemoração. Olha a comemoração. Aê! Gol! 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 De que time? O roxo do Vira Casaca! Qual o nome do time? Vira Casaca. Vira Casaca. Sim, você tava falando aí que tá tão bom o jogo que tinha que ser o quê? Tinha que ir pra competição internacional. Como por exemplo? Europa League, essas competições. Quem me ouve falando, jura que eu entendo tudo de futebol, né? E quem me ouve falando também jura que eu entendo nada, minha gente. Quem entende? Quem entende? Quem? Ele! Jonassi! Jonassi, será que o Jonassi tá por aí? Será? Jonassi, tem algum recado pra dar a gente aí de futebol? Não, é tua área, cara. Europa League chegando. Oh. Olá, boa tarde pra você, Antonioni. Andy, um cheiro pra vocês aí, ó. Vocês aí no cenário do carnaval, no clima do carnaval, e eu já tô aqui no nosso cenário do pré-jogo da Europa League. Aqui no clima também, tá? Mas tô preparando um futebol para vocês, porque quinta-feira tem jogaço. É jogo internacional da tela da TV Nova Nordeste. Essa galera aqui, ó. Barcelona e Manchester United. Manchester vai jogar em casa, na Inglaterra. 2-2 foi o primeiro jogo, o jogo foi na Espanha. E é fase de mata-mata. Quem perder tá fora da Europa League, valendo esse grande campeonato que a TV Nova vai trazer para você aqui. Então, quinta-feira, 16h, a ressaca do carnaval. Tá curtindo o carnaval? Aí vem a ressaca do carnaval. Amanhã, quarta-feira, ainda tem um monte de coisa acontecendo aí. E na quinta-feira, a gente vai trazer o melhor do futebol na tela da TV Nova Nordeste, 16h. Então, não esquece, anota aí, porque quinta-feira, para você que está em casa, nosso telespectador fã do melhor futebol do mundo, vai curtir esse jogaço aqui, só na tela da TV Nova Nordeste. E vocês aí, ó, só... Aproveita, viu, Antonioni e Andy? Dê o seu placar. O primeiro jogo foi 2-2, foi na Espanha. E agora o Manchester joga em casa e eu quero que vocês dêem o placar aí só... Vocês são palpiteiro também, de futebol, de carnaval, de tudo. Vai, vocês aí, e eu tô indo embora, porque agora eu vou curtir o carnaval. Daqui a pouco eu volto, tá? Tchau, tchau. Não vai curtir o carnaval. Eu adorei, eu não sei. E ele é dançando. Pam, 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 sim, mas ele pediu um palpite. Vamos tentar dar um palpite, nem a gente nem conhecendo. Eu não sei nem. Ele joga de máscara também. Vamos lá, eu vou dizer... Vai, diz aí. 3-1. Eu vou dizer 1-0, que é pra copiar o time dos Papangu. Bora ver quem vai ganhar nesse palpite. Vamos. Adorei, eu já nasci, ó. Adorei. É falando futebol e pá, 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 pá.